Shalom a todos, estamos em Parashat Naso. Nossa Parashat tem vários assuntos, mas Hashem, vamos falar de um dos assuntos importantes da Parashat, que fala sobre a mulher Sota. O que isso é a mulher Sota? É uma mulher que o marido dela fala para ela não ficar trancado dentro de um quarto com outra pessoa, e mesmo assim ela ficou dentro de um quarto, ninguém sabe o que aconteceu lá. Essa mulher vai precisar ser levada para o Kohen, e o Kohen vai dar para ela beber água, junto com o nome de Hashem, com algumas frases que está escrito na Torah, que vão ser apagados dentro dessa água, e ela vai beber essa água. Se ela pecou com esse homem, então vai acabar explodir, vai acabar morrer. Se não pecou, vai receber uma bênção. Se não tinha filhos, vai ter filhos. É isso a história da mulher Sota. Verdade, vamos falar sobre um dos detalhes que tem dentro desse assunto, que precisa pegar uma água sagrada. Maim Kedoshim está escrito no Pasuk. E Rashi explica que essa água foi a água do Kiyo. Do Kiyo, tipo que precisava do lavatório que tinha lá no Mishkan, precisava pegar essa água de lá. Não poderia pegar a água de outro lugar. E a pergunta é por quê? Por que precisava pegar a água desse lavatório? Então, para entender isso, vamos, Bezrat Hashem, falar aparentemente de um assunto totalmente diferente. É aí que a gente vai voltar para nosso assunto. Qual o ponto que a Torá quer mostrar? Qual o moral que a gente precisa entender do fato que essa água, para fazer esse procedimento com essa mulher, precisa ser a água do lavatório? A gente sabe que quando Hashem deu a Torá, está escrito assim: "Vaitiatzevu betachtit ahar", e o povo de Israel se posicionou embaixo da montanha. Vem Chachamim e fala: o que quer dizer se posicionou embaixo da montanha? Quer dizer que Hashem, ele colocou a montanha em cima deles. E falou assim: se vocês querem receber a Torá, tudo bem, se não, vocês vão ser enterrados embaixo da montanha. Então é isso que vai te atzvu, eles se posicionaram embaixo da montanha, porque Hashem colocou a montanha em cima deles e forçou eles para receber a Torá. A pergunta aqui é muito forte. Como pode forçar alguém para receber a Torá? Como pode forçar alguém a fazer uma coisa? Aparentemente, se a pessoa que está sendo forçado não vai fazer da boa vontade, então não tem muito significativo tudo o que ele vai fazer. Ele vai ser forçado, tá bom, vai fazer. Então, o que a gente ganha com isso? Então, por que Hashem fez desse jeito, que a Torá vai ser dada desse jeito, que vai ser forçada? Que o povo de Israel vai ser forçado de receber a Torá? Essa é a primeira pergunta. Segunda pergunta, o próprio Pasuk "Vaitiatzevu", eles se posicionaram, mostra que era uma coisa deles, da própria vontade deles. Não é uma coisa que Hashem que forçou, é uma coisa deles mesmo. Então, como entenderam que quer dizer que Hashem forçou eles de receber a Torá? Então, para entender isso, a gente precisa primeiro entender uma coisa muito, muito importante. A gente viu esse conceito com Paró. Está escrito com Paró que Hashem forçou ele de recusar. Está escrito que ele endureceu o coração dele. Depois que Hashem deu as pragas para ele, aparentemente queria atirar o povo de Israel do Egito, mas Hashem acabou de endurecer o coração dele. que vai endurecendo o coração dele, que ele não vai querer tirar o povo de Israel do Egito. Também aqui tem uma pergunta: como ele tira o livre-arbítrio dele? Ele tira o livre-arbítrio, o Paró quer tirar o povo de Israel do Egito. Então como ele tira o livre-arbítrio dele? A resposta que fala o Beta Levi, que não é, ele não tirou o livre-arbítrio. Ele exatamente deu para ele o livre-arbítrio. Por quê? Porque já que Hashem está dando para ele pragas, dando a praga de sangue, não tem água, então ele está sendo forçado a tirar o povo do Egito. Então agora, depois Hashem, ele vai testar se verdade ele está fazendo chuva. Não dá para testar, porque ele está sendo forçado a tirar o povo do Egito. Vem Hashem, endurece o coração dele. Para quê? Que quando ele vai endurecer o coração dele, o que, que vai acontecer? E nesse momento ele vai ter como escolher. Tem na parte que a praga está forçando ele a tirar o povo do Egito. E aí Hashem endurece o coração dele. Aí como se fosse tira essa influência da praga, agora ele pode decidir se ele quer tirar o povo do Egito, sim ou não. A mesma coisa, é isso que Hashem queria, o mesmo conceito de dar o livre-arbítrio através de forçar o povo de Israel. O que quer dizer isso? Que Hashem forçou o povo de Israel, é isso que deu o livre-arbítrio. Então vamos explicar uma coisa muito fundamental. Vamos imaginar, a gente está vendo alguém que está investindo dinheiro na loteria. Pegando o dinheiro que ele trabalhou, se esforçou sobre esse dinheiro e vai na loteria. O que ele está fazendo essa pessoa? Está fazendo uma coisa lógica ou uma coisa que não é lógica? Certeza, de acordo com a porcentagem, ele está simplesmente está gastando o dinheiro dele. Também, se a gente está vendo alguém que está falando com o celular na mão quando ele está dirigindo, ele está se colocando risco de vida. Muitas vezes a gente está vendo pessoas que estão fazendo coisas, comendo coisas que não são saudáveis. Mas você está vendo eles perguntar: queridos, por que vocês estão fazendo uma coisa dessa? Por que vocês estão se colocando, gastando dinheiro à toa, se colocando no risco, saúde, tudo isso? Por que vocês estão fazendo isso? A resposta é que a pessoa normalmente está presa no conforto do momento dele. E tem um momento dele, o conforto do momento, ele acaba fazendo coisas que são contra ele. Comendo coisas que não são saudáveis. Gastando o tempo dele sobre coisas que não tem nada a ver. Vai acabando de ver, assistir filmes, tudo isso, gastando a vida dele. Mas como você está fazendo uma coisa dessa? Como? Não dá para entender. A resposta é que a pessoa é presa. É presa com a vontade dele. É presa com o material dele. Que ele não deixa ele decidir. Não deixa dele de ter um livre-arbítrio. O que Hashem fez? Hashem forçou de receber a Torá, quer dizer, ele forçou no sistema. Ele colocou no sistema da pessoa uma situação que ele está como se fosse forçado de fazer o bem. Então ele tem agora duas forças que trabalham sobre ele. As forças do material, que aparentemente força ele de comer não saudável, de ir para de acordo com o material, de ser bravo, de ir atrás dos desejos, exatamente como um animal, de perder o tempo dele. Isso é uma força que está dentro dele. Quase ele não consegue controlar. Mas tem aqui outra força, que é o quê? Que vem nele fazer coisas boas. Vem, Hashem colocou dentro do sistema que ele vai receber a Torá, que a Torá fala exatamente o que ele deve fazer. Agora ele tem as duas forças. Força do material, a força do espiritual dentro dele. Agora que ele pode escolher o que ele pode fazer. Será que ele vai fazer a coisa material ou será que ele vai fazer a coisa espiritual? Isso é a pergunta. Agora ele vai ter um livre-arbítrio. Então Hashem, quando ele forçou a montanha sobre eles, o que quer dizer? Não queria ameaçar de morte. Queria colocar no sistema deles como se fosse que tem uma coisa que vem influenciando a pessoa para fazer a coisa boa. Já que ele já tem o sistema de fazer a coisa errada, então agora ele tem o livre-arbítrio. Mas a pergunta é, será que uma pessoa sempre vai estar na briga? Qual o jeito que a pessoa pode usar a parte material e a parte espiritual de fazer uma junção das duas coisas? Que não vai ter uma briga sempre. Qual é o caminho que uma pessoa pode usar as duas forças que ele tem para ser equilibrado? A resposta que sim, tem um caminho. O caminho é de não somente de ser deixado de ir para o material para coisas erradas. Não. De usar seu material para coisas boas, para as coisas espirituais. É isso o grande segredo. É isso que a gente aprende do espelho. Que a gente aprende desse lavatório que era feito dos espelhos das mulheres lá no Egito. O Midrash conta que o povo de Israel, quando estavam lá escravos, estavam totalmente numa situação muito, muito difícil. Aí, eles não tinham nenhuma vontade de se multiplicar, de procriar, de ter uma família, de ter filhos. Não tinham nenhuma vontade. Vendo as mulheres e pegaram os espelhos deles e vão começando a se maquiar, começam a se embelezar. Para quê? Para os maridos deles. E de fazer eles ficar junto para ter uma família. E quando esses espelhos, no momento do Mishkan, eles trouxeram isso para o Mishkan, como se fosse uma doação para o Mishkan. E Moshe Rabbeinu estava vendo os espelhos, falou para Hashem, Hashem, esses espelhos de mulheres embelezar, coisas femininas, coisas de beleza, de mulher, isso tem a ver com o Mishkan? Isso não tem nada a ver. Veio Hashem e fala, isso tem a ver. Isso é pureza. Isso que vai sustentar a água que purifica. Por quê? Porque as mulheres pegaram uma coisa que parece uma coisa errada. Não! Eles direcionaram a beleza delas. A parte mulher delas direcionaram isso para quê? Para ter uma família. Para coisa santa. Para coisa de ter shalom bay, de ter paz dentro da casa. É isso. Não precisa separar as duas coisas. De falar, beleza de mulher não tem nada a ver com o judaísmo. Não, tem a ver. Pode pegar a beleza da mulher e de chegar para os lugares mais puros que existem. Pode pegar comida que parece uau, que não tem nada a ver, é tanto material. Não. Vai preparar, vai fazer halot para Shabbat, vai fazer comida para Shabbat, vai alegrar as pessoas através disso. É muito, muito elevado. Eu vi alguém, um grande rabino que fala que no momento que a mulher está cozinhando, colocando o frango dentro do forno, ela acha que ela não está fazendo nada, somente preparando comida. Senão as pessoas sem comer vão morrer. Não! Nesse momento pode pedir para Hashem rezas, exatamente como que ela está à frente do kotel. No momento que ela coloca o frango dentro do forno. Por quê? Porque através disso ela vai alegrar a família dela. Talvez vai alegrar mais gente. Através da parte material pode chegar para os lugares mais espirituais que existem. É isso que vem. E isso é o caminho. Falamos das duas forças. Força para espiritual que foi colocando dentro de nós, forçado. Há coisas materiais que é do nosso corpo. O que você faz? Sempre vai ter uma briga? Não. Vai fazer uma junção. Vai direcionar a parte material para as coisas boas, para as coisas espirituais. É isso o caminho. E venho falar para essa mulher. Essa mulher que vendo e fica trancada dentro de um quarto com um homem, outro homem. Essa mulher poderá falar, mas eu sou uma mulher, eu gosto de ficar com homens. É isso, isso é minha parte. É isso minha, talvez minha natureza, meu natural, do meu corpo. O que eu mostrar ao meu corpo. Isso é uma coisa natural meu. Fala, a Torá. Vai ter aqui uma água sagrada, sabe de onde? Das mulheres lá do Amissal, lá no Egito. As mulheres no Egito não falaram, a gente vai ficar escondida. A gente não vai usar nossa parte da mulher, nosso corpo. Não, a gente vai deixar assim. Eles não falaram isso. Eles falaram, a gente tem um corpo bonito. A gente vai usar isso para o espiritual. A gente vai criar uma família, a gente criar mais filhos, a gente vai usar isso para as coisas boas. É isso, essa mulher precisava entender isso, isso é o moral, que dá para direcionar a parte material para as coisas espirituais. Vamos terminar com uma história que dá para entender isso. Tinha uma vez uma família que o menino de 10 anos, voltou para casa com um pedido para a mãe dele. Falou, mãe, sabe o que? Na escola, a gente vai festejar a festa que a gente acaba o rumacho. A gente vai festejar e cada um vai trazer da casa uma coisa. Então eu falei para a classe, para meu Rav, meu professor, que eu vou trazer um bolo. Porque eu sei que você sabe fazer bolos deliciosos. Então, não existe melhor que você, mãe. Por favor, pode me preparar um bolo para a minha festa amanhã? A mãe falou, sim, certeza, por que não? Para uma coisa de estudo, eu vou preparar. Vou preparar um bolo. É exatamente o dia da festa do filho dela, exatamente no mesmo dia ela tinha, dentro do trabalho dela, ela tinha uma festa que todo mundo estava comemorando. Exatamente também, ela no mesmo dia preparou um bolo, mas muito mais caprichado, para a festa do trabalho. Então ela preparou uma coisa, e também um bolo gostoso para o filho dela. Mas não era tão caprichado como o bolo que ela preparou para o trabalho dela. Então os dois bolos estavam lá na geladeira. E de manhã, o filho saiu bem cedo, estava todo empolgado de trazer o bolo. Abriu a geladeira, viu o bolo grande, bolo bonito. Aí pegou um bolo bonito, que não era para a festa dele, mas pegou o bolo. E aí pegou o bolo, foi embora, a mãe dele nem percebeu. Quando ela acordou, viu isso, falou, ah, o que aconteceu? Ele se confundiu. Pegou o celular para ligar para a escola, falou, sabe o que? Deixa ele com o bolo mais caprichado. Vale a pena, para as coisas boas, para o estudo da Torá, sabe que ele fica feliz. Tá bom. Deixou assim. À noite, quando ele volta, o filho da escola, ela queria falar para ele que é verdade que ele pegou o bolo errado. No último momento eu falo, sabe o que? Não vou falar. Que não vai sentir que ele pegou uma coisa errada. Que sente que eu fiz esse bolo para ele. E aí, acabou. Esse filho, depois de 8 anos, 9 anos, não estava andando bem nos estudos dele. Ele foi acabando de sair com os amigos que tinham uma influência negativa sobre ele. Então, pouco a pouco, ele acabou de deixar a religião, deixar a religião. Até que um dia, o filho vem para os pais e fala, pais, Quero só avisar vocês, não vou pedir permissão. Eu estou indo viajar para o leste, para a Índia, todos esses lugares. E aí eu vou viajar com os amigos. Não sei quando vou voltar. Vou falar, não sei quando vou voltar. Os pais estavam muito, muito tristes. Que o filho deles saiu do caminho, agora está indo para as coisas totalmente fora do judaísmo. O que vai acontecer? Ficaram muito, muito tristes. Mas não tinha como fazer. Ele era bem já decidido de ir lá viajar. Tudo bem. Aí no dia precisava pegar o avião. Aí ele saiu da casa com os amigos, todo mundo saiu para ir para o aeroporto. No caminho, precisava colocar gasolina no carro. Então eles pararam num ponto de gasolina. Eles entraram lá também para comprar uma bebida. E tinha uma loja lá, com bebidas, com comida, tinha lá. De repente, um bolo, exatamente como um bolo que a mãe dele fez. Nesse momento, veio o bolo que a mãe dele fez, e se lembrou desse bolo, foi para os amigos deles, falou, eu não vou mais viajar. Voltou para casa, na hora. Os pais estão vendo ele e falam, o que aconteceu? Por que você voltou? E contou para eles. Vocês lembram o bolo que vocês fizeram para mim 8 anos atrás? Eu vi hoje esse bolo. Eu me lembrei desse amor que você fez para mim, esse bolo. Por isso eu falei, como posso fazer meus pais sofrerem assim? Eu voltei na hora. Gente, certeza esse moço, certeza os pais tentaram rabinos para poder convencer ele de ficar no judaísmo. Tentaram todas as pessoas para convencer ele para não ir para essa viagem. O que que fez a diferença? Um bolo de chocolate, não sei de quê. Tem vezes que uma coisa tão material pode, se faz com amor, direciona para as coisas boas, pode fazer toda a diferença. É isso que a gente aprende, direcionar nossa parte material para as coisas espirituais. Shabbat Shalom.